Então, fala galera, tô falando Michael Oliveira aqui trazendo motovlog, né, mano? Novo episódio aqui, acho que é episódio 4 ou episódio 3, mano. Eu não me lembro muito, né, mas, mano, tá saindo, até que enfim sair esse episódio, né, mano? Porque, cê é louco, velho. Tá muito, tá com muitos problemas pra sair esse episódio aí, mano, porque eu viajei, né, mano? Tá aí, não levei não levei nada, mano. Né, só levei minha mochila mesmo. Então não levei besteira, não levei nada, mano. Então, mas como eu falei, né, mano? A gente vai fazer trilha aqui, mano. Por isso que eu tô subindo esses morros aqui, mano. É como eu falei, né, mano? Que eu alugava as motos de trilha, velho. E eu tô aqui com minha moto, não tô com as motos de trilha, mano. Porque eu não consegui, velho. E já que eu não consegui, né, eu não podia chamar meus amigos, mano. Porque eu não aluguei. Meus amigos ainda não tem moto, velho. Eles estão arrumando uma aí, né, mano? Um dinheirinho pra arrumar moto. Só pra falar pra vocês, só pra avisar, porque antes, como eu falei, né, eu não tinha amigo nessa cidade, mano. Ele arrumou uns amigos aí, A gente foi pra baladinha um dia aí, né? De pé, né, mano? Porque aí não tem moto. Essa porra aqui não quer subir minha moto, velho. Ai, carai. Sobe, porra. Né? Vamos lá, né, mano? Carai. Que porra é aquilo ali, velho? Carai, mano. Que porra é aquela ali? Ô, louco. É um big. Vamos que ver esse big aqui. Ah, mano, é uma lanchonete, velho. É, fechou, né? Deixa eu marcar aqui, velho. Ó, depois um dia eu venho aqui, né, mano, com meus amigos. Então chama um trem aqui, velho. O que importa, né, mano? Tá pega. Galera. Mano, tô pensando em rampar aqui, velho. Estou com medo, velho. Vamos lá, mano. 3, 2, 1 e... Ai, mano. Ai, caramba, caramba. Caramba, mano. Tá porra, velho. Ai, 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 ai. Ai, mano, cadê a moto? Nossa, velho. Alô. Bati meus punhão, mano. Nossa. Onde a moto foi voar, velho? Onde a moto foi voar? O cara quase atropelava ali na moto. Eu caí ali, mano. A moto veio parar aqui. Será que arranhou? Nossa, arranhou a placa. Agora ferrou de verdade, mano. Arranhou a placa, velho. Como é que eu vou falar isso pra polícia agora se ela me veio com essa moto? Arranhou aqui também a paralama, mano, da frente. Que droga. Depois eu tiro esses arranhos aí, né, mano? Mas vamos nessa trilha aqui. Oh, caramba, esse aqui na onda, caralho. Eita porra. Ai, caralho. Eita porra. Não. Eita, caralho. Eita porra, cuzão. A trilha massa aqui, mano. Tá porra. Eita, caralho. Ai. Ai, caralho. Ai. Tô sangrando, mano. Minha mão, véi. Ai, minha mão, mano. Minha mão, velho. Olha isso, velho. Olha isso, mano. Meu sangue, velho. Não gosto de ver muito sangue, mano. Mas... eu não gosto
gosto muito de ver sangue. Eu gosto, sei lá, né, mano? Eu não gosto muito de ver meu sangue, né? Isso sim. Mas, mano, como eu falei, né, mano? Não sei se em algum episódio eu falei aí, mano, mas eu tô armado, galera. Aqui minha arma aqui, ó. Tem ninguém aqui não, né, velho? Porque caso ver, eles vão ligar pra polícia aí, eu tô ferrado. Ó, mano. Ela tem silencioso, então posso tirar, ó. Ligado? Então vamos aqui no proceder, né, cachorro? Vamos continuar a nossa trilha. Vamos lá. Ó lá, ó. Eita, pega. Tá, poxa, tá se batendo no poste ali, mano. Porra, aquela ali, velho. Tem uma casa aqui, mano. Você é louco, não vou sair daqui, mano. Pera ali, ó. Tá, porra. Tá, porra, Luquete. Vem aqui pra pista, mano. Vou quebrar aqui, ó. Tá, porra. Eita, porra. Caralho. Você é louco, doidão. Vim aqui pra outra trilha toda doidona, velho. Eu já caí demais, mano. Não tô conseguindo nem controlar o modo direito, velho, por causa da minha mão, mano. Deixa eu ver se esse vídeo por aqui, é. Ô rio, para, moto. Caralho, é um rio, mano. Será que eu consigo atravessar ele? Vamos voltar aqui, vamos ir rapidão, né, mano? Vamos acelerar pra caralho. Aqui. 1, 2, 3 e vamos lá, mano. Tamo junto. Galerinha, se eu morrer é nóis. Ai. Eita, pega. Consegui, mano. Ufa, nós é foda, velho. Consegui atravessar o rio. Vamos lá. Então, mano, acho que eu vou encerrando esse vídeo por aqui, velho. Daqui a pouco eu vou pra casa, mano. Vou descer ali, né, mano? Porque... Não, peraí. Deixa eu ver se aqui, pela aqui atrás tem alguma pista mesmo pra mim ir pra casa. Não tem, mano. Não tem também. Eu vou voltar pra ir pra casa, né, mano? Então esse foi o vídeo, mano. Vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like. E se inscreve no canal aí também. Vou deixar o link na descrição. É de um amigo meu, André Gamer, mano. Então se inscreve no canal dele aí, né? Então esse foi o vídeo. Fui. Falou. E até a próxima. Já fui. Então fala, galera. Esse foi o vídeo, né, mano? Mas vocês tenham gostado, velho. Porque, tipo, mano, eu tô trazendo aqui, né, mano? Mano, tipo, demorou demais, mano, pra fazer esse vlog, mano. Então, quanto mais vocês tenham gostado, então se inscreve no canal aí, né? Como eu falei aí no motovlog, mano. Demorou demais pra sair esse episódio, porque eu tava viajando pra Salvador, mano. E eu não levei meu PS3, né? Então, esse foi o vídeo. Só vim aqui pra explicar isso mesmo. Então, fui. Falou e também, né, assista esse motovlog, né, mano, o novo episódio, a série acho que é 4 ou é 3, mano, eu vou ver aqui no YouTube e vocês vou ver aqui se é a 4 ou a 3, se for a 4 vai sair aí no canal e vocês vão ver no conteúdo. Então, tchau, fui, falou e até a próxima.